fica, vou ficar. Aí. Vou ficar. Boa tarde mais uma vez, congressistas e delegados. Não acaba de ter a presença de presidente de partido e presidente da Assembleia Nacional Popular, camarada engenheiro Domingos Simões Pereira, que está acompanhado do secretário nacional do partido e do membro dirigente do partido. E também não tem a camarada Matilde aqui conosco, ela é coordenadora do partido a nível da região de Bacatá. Para capir mais tempo, vamos chamar a camarada Mamandra Minha e já é presidente de comissão de mesa para dar a abertura ao nosso trabalho. Camarada Mamandra Minha.
Antes de não vai com a Marulamini, na passa a camarada do vice-presidente da Comissão Organizadora, 13º Congresso Ordinário de Já, que proferir algumas palavras. Camarada Bruno, tenha bondade. Obrigado, delegados, por ser o Congresso de Já. A OS, nós estamos no terceiro dia desde o Congresso. Camarada delegado, camaradas delegados, não preste atenção, não tenho presidente do PLGC na sala, para não poder continuar com a atividade. Não me estou a anunciar essa sala como não tenho presidente do PLGC, acompanhar o secretário nacional, coordenador de partido na região e conselheiro de presidente de PSGC e presidente da Assembleia Nacional Popular. Nesse momento, quando acabar de receber direção superior do partido, precisamente em momento de começa da Assembleia, camaradas delegados, camaradas que estão atrás, camaradas que estão na parte de trás, ajudando para não poder continuar, porque não tem muita coisa ainda para concluir. Ok? Isso não estou a falar, não me enche de mesa de congresso, para permitirmos para não convidar o secretário nacional, de seguida, e para convidar o presidente do PSGC, para poder saudar os delegados. Só uma possibilidade, não tem ainda alguma parte de nossa agenda que não estou a concluir. Sou uma presidente de Tigaterra, Natália Miguel Cabral, e senti uma obrigação de vir cumprimentar delegados ao terceiro congresso. De seguida, não vou continuar com nossa agenda, sou uma que não prepara nisso. Amanhã, não tenho ato de encerramento para presidir o próprio presidente do PSGC. Portanto, agora pela Secretaria Nacional, aí eu vim fazer uso de palavra, posteriormente está convidado o presidente. Obrigado. Viva a juventude! Viva a juventude! Viva a Guiné-Bissau! Viva a DSP! Viva a Miguel Cabral! Viva a Miguel Cabral! Viva a Vitória! Camarada presidente, obrigado por ser da Vilma de terceiro congresso ordinário da JAC, caros congressistas, aonde não tivemos a oportunidade de abrir esse importante encontro de juventude de Guiné-Bissau e da África, amanhã não tivemos a oportunidade de encerrar com mais alta personalidade de um partido e de Guiné-Bissau, porque Guiné-Bissau está defendido através de sua Assembleia. Não tem engenheiro Domingos Simões Pereira, presidente do PAIGC de Cabral e de Comandante, na terra de Cabral e de Malansandi, para vir, de facto, assistir esse ato extremamente importante, não só da vida da juventude do PAIGC, mas no Guiné de amanhã. O Guiné cá nós não construímos um novo olhar, mas não temos limitações de papel de um Guiné de amanhã, na presença de quem pode que pega mesmo de Guiné-Bissau. Então, está ali. Só para descobrir uma marca se presença de uma amanhã e nem ser reato, mas não convidar o presidente do partido como deixou uma mensagem a não congressista depois de seguir para uma visita à Régulo de Bafatá, depois ele está para a noite ali, amanhã 9 horas, ele está para ato de encerramento do 3º Congresso Ordinário de Juventude Africana em Bafatá. Camarada Presidente, tenha a bondade.
Guiné-Bissau! Viva Guiné-Bissau! Viva a juventude! Viva a juventude! Viva o terceiro congresso! Viva o terceiro congresso! Obrigado! Eu prometi ser muito pouco de palavras a off. Sou uma maneira de estar prometido. Amanhã nós estamos juntos. Para nós tudo, morri. Calculou as resoluções finais deste terceiro congresso. E para nós tudo juntos, morri testemunha, exato, histórico. Mas nunca morri, deixa de manifestar. Neste momento, de profundo orgulho. Ora, como olha, é cerca de 400 jovens reunidos na cidade de Natal, na Vila Catalão, com nível de competência que a gente tem consciência de como está reunido. Que ordem que vocês estão a observar. Que capacidade de congregar todas as vossas energias de direção pelo direito e pela esperança. Guiné-Bissau tem o direito de viver o futuro com confiança. E esse é simplesmente uma garantia para a PAIGC. Esse é uma garantia para a Guiné-Bissau. No último congresso, não lembro qual o papel da necessidade de rapidamente não invertir tendência. De, em vez de não governar para jovens, para não governar os jovens. A OS, não pensa que não tem razão para acreditar que não está no bom caminho, mas dá um passo, e que lhe dá um passo, e prova como é que linda. Devem que andar caminho todo. Para Deus continuar a iluminar o mente, como continua a sentir inspirado como patrono, a mente é Lopes Cabral. Um homem que quer garante de ver essa estatura, e que garante a vida de todo tipo de atributos e garante a vida de valores que definem. Gosta no lugar certo, gosta no momento certo, como prova, como o que pensa de forma diferente, mas aquela que oportuna e gosta de ambientar. A voz é uma geração que tem de ambientar. Durante demasiado tempo, manga de gerações de direção coletiva era, de em vez de encontrar sinergia no outro, encontra sempre razão para contradizer. Agora vou dizer que geração para invertir essa situação. Que geração para prova, com o tenho orgulho, cada vez que eu identificar um colega de comentário do outro que é do e também algum usa, melhor do que o médio de mim, para o comentário. Só uma vez, só uma hora para falar. E como só para beneficiar, e que só PAIGC a IGC para beneficiar e Guiné-Bissau, que lhe encontra um novo rumo e que rumo na levando aquele lugar que nós prometemos agora a nosso tudo. Portanto, vou continuar o trabalho, na chegada com a na final, não só a nós, mas sobretudo a vós. Vamos estar orgulhosos do trabalho que vou fazer e vamos encontrar mecanismos, formatos que necessários para motivar tudo, não só esses 300 e tal delegados que estão ali, não só tudo militante já, mas tudo aqueles que me seguiram obrigadas para tudo junto para construir um Guiné-Bissau no futuro. Obrigado por esse momento, obrigado pela disponibilidade, boa oportunidade de trabalhar. Muito obrigado. Delegado sair e tudo delegado sair a partir desse momento
e por que ter ficado fora. Não tiver só para aqueles que estão delegados, aqueles que estão ali, também como presidente do partido, chegar, não pode retirar, para nós, congressistas, não continuar no trabalho. Camaradas congressistas, que não podiam não ficar no meu lugar. Camaradas que estão na bancada, não tem paciência para tomar no lugar. Camaradas congressistas que estão na bancada, não retomam no lugar. Camaradas, não saem na bancada. Camaradas que estão na bancada, não tem paciência, não saem na bancada. Camarada Mamadou Lamini, não passo a palavra para continuar o trabalho. Obrigado. Obrigado, camarada Débora, para esse pedido do Cabeiro para si. Eu não continuo a pedir tudo não cobrar a delegados que estejam, por favor, não se mudar. Eu não fui de facto da continuidade ao meu trabalho. Então, camaradas, triste, através de vós, se vão me permitir, matar e se tem que nascer no. Programação, ou seja, que nasceu o programa de meu trabalho de hoje. Então, a partir de Vila Municipal, tudo, camaradas, era um bocadinho de atenção. Havia programa como tem a ONU, que trata de tecnologias, que tem um bocadinho de alteração. Se uma tem um bocadinho de alteração, então, me ensinou para tudo, camaradas, prestar atenção, na como a coluna de mim tenta explicar o que nasceu o meu trabalho de hoje. No trabalho de hoje, primeiro, obrigado. No trabalho de hoje, uma primeira parada, não terei primeiro que chegar e delegar-os à salão, por vídeos de estrear, e não terei muito pouco a apresentação da lista nominal solidária de candidatos a membro do Conselho Central da JAC, pela comissão de mandato, seguida de votação pública, não tem nenhum outro ponto de não avaliar a tendência, que são de apresentação ao congressista da lista nominal solidária dos candidatos a membro do secretariado do Conselho Central da JAC. Eu não passei o mesmo para a comissão de mandato, depois já seguida de votação pública, depois. Não tem edição de suspensão do trabalho, por levar a moção, não pensa que mandou no bichésimo fora, por não foi indicado continuar que esse programa não tem aceitado, não está ganhando tempo. Então, depois de que não tem a apresentação do projeto de resolução final significa que não tem na parte de redação secretariado, é na linha de que se está aqui a resolução final, 10 no trabalho que não fazia, a partir da onde, a OS e até, a partir da onde até a OS. Então, depois que a dona tenha esteja invertido, não vai conseguir tenha, sendo chegar ao presidente de partido, tomar de uma espera, e trabalhar isso aí, significa que não é ponto nesta